mesmo, é tu e ela, leva essa porcaria pra lá. Que eu não quero mulher pra comandar com o meu nome aí na rua, falando que eu tô com o maior rebuliço do mundo, com mulher de cabaré, que eu tô namorando com mulher de cabaré, não. Não quer saber o que me dá pra frente. Vai, sai pra fora, cachorro. Sai pra fora, cachorro. Oi, sai. Sai, Tina, Marina, tamo aqui conversando. Aí fica feio, eu vou postar aqui, tu sabe. Tu pode, mas eu quero saber de banca de mulher, apaga isso aí, apaga isso aí, Bruno. Apaga logo isso aí, Bruno, que eu tô reto no banco. Pai, por aqui, tu não acha um ferro por aqui? Ai, Bruno, eu não tenho nada a ver, não, Bruno. Eu não tenho nada a ver, não. Fora! Tu vai lá de fora. Acho que eu te capi, Peter. Que foi? Nunca mais tu. O cachorro vai me comer. Sabe da irrundada dela em cobre. Não. Sabe da irrundada dela em cobre. É mesmo que tá vendo. Que eu tenho essa vista esses aí. Os serviços que tu pode curar. E não pode curar bem, se estoura pra casa da peste. E tira a cara de rapariga da peste. Eu tenho um casamento, eu tenho abrir teu olho. Eu falei que a... porque tu sabe de coisa aí que tu foi me falar. Não! Mas a mulher tá com isso e com isso e com isso. E me chamou com uma trinta de bituca. E aí depois eu escuto um serviço desse aí. Tu escutou o que foi que ela falou? Eu tava achando ela estranha, Purinho. E resolvi te avisar. Em vez de tu agradecer, tu fala o quê? Me dá o tapa na cara que eu recebi. O tapa maior do mundo na e cara. E era que pode eu saber que porquê era que tava acontecendo. Que eu não sei que porquê era que tava acontecendo. Eu tô um murro na cara. Pera aí. Olha. Menino, tu tá louco? Tu não aceita não, tu não aceita pro cabaré não. Eu vou pro cabaré. Cuide pro cabaré. Pode ser que põe um negócio do tabaco logo após a roupa da pé. Que se revele pra caralho do braço. Ô, motor, dois. Tu vai deixar tua mulher. Para aí! Essa porteira dessa pé. Caiu o negócio do chão, meu Deus. O que é, Brasil? Não tem que aqui, não! Serra Maria! Rapaziada, o negócio tá pegando fogo. Pegando fogo. Ó, o cachorro, vai pra lá! Vai pra lá, vai! Tu vai embora mesmo? Bora, tô te esperando pra ir deixar minhas coisas! Ah, Maria, peraí! Que menina? Hã? Tu tá falando sério? Tô. Bora, bora. Ah, bora. Meu Deus do céu, rapaz. Ele tá ali? Tá. Rapaz. Não se preocupe não, que quando se o cabaré não der certo, eu te mando mensagem, tá? Eu não quero trazer. Vai! Olha, mulher! Tu se espera pra garra do coço! Com o negócio de cabaré pra lá! Se meta, cachorro! Se vai de malar, cachorro, puto! Não se preocupe! Se vai de malar, cachorro! Se faz! Se sai, rapaz! Se sai, seu velho! Sai! Acompanha seu vagabundo aí também e se embora tudo! Ele vai! Vai! Sai! Sai! Sai pra fora! Sai pra fora! Sai o cachorro daí! Menina da barriga. A barriga da minha. Meu Deus, eu vou sair daqui. Bora, Liviano! Solta isso aqui! Bora! Meu Deus! Bora! Cachorro doido, é tudo doido! Bora! Mulher de Purina vai embora, rapaz! Sai! Ah, Maria! Bora! Ai, meu Deus, uma roupa pesada! Bora! Onde eu botei a bala? Joga lá! Joga aí no banco de trás! Ele vai cair no carro dele!
dele? No banco de trás. Vai, ele mandou ir. No carro dele? Ah, Maria, rapaziada. O negócio tá pegando ainda fogo. Ainda tem muita coisa pra vir buscar aqui. O negócio tá pegando fogo, a mulher vai embora. Rapaz, vai ficar feio isso aqui pra Purina, viu? Ah, Maria, rapaz. Eu vou deixar, mandou ele deixar, eu vou deixar. Agora, eu vou te falar aqui, doido da cabeça ele tá. Doido, doido da cabeça ele tá. Isso, história é com essa peça pra cá. Pode ir no teu carro? E tu explica lá pra mãe dela que é porque ela quer trabalhar e cabaré, que eu sou é acaba direito. Eu não sou adiantar com o negócio de... Tu tá nervoso assim porque tá me perdendo pro cabaré. Tá nervoso assim porque tá me perdendo por macho. Peraí, Puri, peraí, Puri. Tu tá louco, Puri? Tu tá louco, Puri? Deixa só a cabecinha pro lado de fora. Deixa só o teto. Tu tá louco, Puri? Tu tá louco, Puri? Deixa só o teto pro lado de fora. Serra do Brasil. Sai daqui de casa, caçagueiro! Sai daqui de casa! Peraí, eu vou ver, já tô indo! E tu bota mais aqui em casa, não! Nem tu! Oi! Tu deixa o carro aqui, ó! Ficar com o carro, tu bota o carro aqui em cima e tu deixa a chave aqui no chão que eu vou pegar depois! Que eu não quero rebar nem tua cara também! Que voz que eu te vi, Puri! Que voz que eu te vi! Que voz vai dentro do carro! Que voz vai dentro do carro, que eu arrebento! Meu filho, o carro vai me deixar lá! Vem! Cala a boca, menino! Eu quero saber do camarão, não! Eu tô indo! Oi! Eu tô indo. Cala a boca, menino! Cala a boca! Por ver que aquela é a burina tá doida. Eu tô indo. Eu vou lá pro cabaré com teu carro. Vem pegar a chave do carro. Onde é que tá a chave do carro? Tu não trouxe a chave. Eu perdi. Em algum canto aí. Nossa, e o que agora? Meu Deus do céu. E, menina, tu tá falando? É sério isso aí? Purpurina! Bora, menino! Pera aí, Endoidou, cabe. Pera, Puri! Eu tô indo levar, Puri, pela. Cabe endoidou. Puri, eu vou deixar a mulher, fica quieto. Vou levar. Cala a boca, minha filha! Vambora! Ele tá louco. Ele tá doido. Tô indo. Solta o foco. Cala a boca, menina. Solta o foco. A bolinha da que tá. Solta. Ele não vai soltar, não. Purinho endoidou. Pronto. Ele tá louco. É da vez que ele endoida agora. Da vez que ele endoida. Tu não solta, não, que tu não tá doido. Ai, ele vai soltar. Ai, menina doida. Cabe até endoidou! Bota o carro! Cabe endoidou! Meu Deus! Ei, minha menina! Tchau, minha, vai pra que você be... Tchau! Meu Deus, o celular parou de garrar na hora, mas eu voltei. Purinho endoidou! Meu Deus! Ai, a mulher tá indo embora, rapaziada! A mulher tá indo embora! Estamos chegando aqui já na rua e tá falando sério, a mulher... Bora, que eu tô ansiosa pra chegar no cabaré lá. tô nervosa. Eu vou te falar, Livinha, bora. Mas agora é sério, Purina vai endoidar, vai fazer besteira, mulher. Vai voltar, bora. Não é doido, não vou voltar. Ele não é doido, tu não viu que ele soltou fogo em nós, não? Não é doido. No carro dele, por nós dois, ele soltou fogo. Bora me deixar lá que eu vou pro cabaré, não tem... Ele tá doido, ele vai quebrar tudo lá dentro de casa. Não vai ficar doido, não, vai não. Você vai amarrar ele. Aliviando, mulher. Bora, meu filho. Bora voltar, mano. Rapaz. Que de lá eu vou partir pro cabaré, que o cabaré nem no. Meu Deus do céu. É em outro lugar. Bora. Aliviando, bora voltar pro cabaré. Rapaz, vambora. Olha. Tá pegando na rua já, já tá de noite já, até. O Nino tá lá. Você saiu brabo. Bora.